Oi, flores, tudo bom? Espero que todos estejam ótimos. Para quem não me conhece, eu sou Rose do Criando Arte Crochê. Sejam todos bem-vindos ao canal. Quero agradecer a cada um de vocês pela companhia, por vocês estarem aqui comigo. Muito, muito, muito obrigada, tá? Flores, hoje eu vou fazer com vocês uma passadeira com sobras, tá? Eu tenho muitas sobras aqui, eu coloquei só algumas, né, aqui em cima, porque eu tenho muito mesmo. Então, eu resolvi fazer uma passadeira. Eu já fiz aqui tapete com sobra, tapete grande, tapete pequeno, tapete retangular. E vou fazer uma passadeira com vocês, tá bom? Então, vou usar essas sobrinhas e vou fazer uma passadeira razoavelmente. Tamanhozinho bom, tá? É super simples de fazer. Espero que vocês consigam aproveitar aí as sobras de vocês. Então, vamos começar. Então, vou iniciar com. Lógico, né? A gente vai trabalhar com fio de malha e agulha número 10. Vou iniciar com correntinhas. Vou fazer um Ezinho aqui no meu dedo, ó. Segura aqui. Esse fio vem pra trás. Aqui dentro. Eu faço uma corrente e fecho. Isso aqui vai ser meu nó, tá? Meu nó de início. Agora eu vou trabalhar correntinhas. Correntinhas eu puxo, pego, puxo, pego, puxo. Eu vou fazer o total de 35 correntes, tá? De início. Eu vou dar uma dica para vocês. O ideal é a gente começar com um fio que tem maior quantidade, porque não tem como emendar assim. Até tem como emendar, mas fica mais complicado essa primeira carreira, tá? Então, pega o maior fio que vocês tiverem, maior quantidade, para poder fazer essas correntinhas aqui de base, tá bom? Vamos lá então. Quando chegar em 35 correntes. Eu retorno para a gente continuar. Flores, fiz aqui as 35 correntes de início, tá? Aqui no penúltimo ponto, eu vou colocar meu dedo para marcar e vou fazer mais uma corrente, que é a nossa corrente de subida. Vou trabalhar com ponto baixo essa passadeira, tá? Então, eu venho aqui onde eu coloquei o dedo, ó, onde eu marquei no penúltimo ponto, penúltima corrente, e começo a fazer o meu ponto baixo. Eu vou fazer um ponto baixo em cada trancinha dessa aqui, tá? Cada trança dessa eu vou trabalhar ponto baixo. Se você não conhece ponto baixo, a gente entra no ponto, na casa de base, puxa o fio, fica com dois fios na agulha e fecha. Então, essa primeira carreira é toda assim. Quando chegar lá no final, eu retorno pra gente continuar. Faz com calma, devagar, que a sua passadeira vai ficar incrível, tenho certeza. Tá bom? Então, um ponto baixo em cada casa de base. Vai ficando assim, ó. Vamos lá. Então, flores, olha, eu fiz aqui, tô chegando aqui no final. Eu tenho um nozinho, né? Os dois últimos pontos. Então, aqui, ó. Eu faço um ponto e aqui é meu último ponto dessa carreira, meu último ponto baixo. Tá? Fiz o meu último ponto. Esse aqui depois a gente vai arrematar. Eu faço uma corrente de subida, viro, pulo a primeira casa de base, tá? Casa de base são esses espaços aqui, ó, entre os pontos. Pulo essa casa de base, venho, já inicio sempre. Toda a carreira eu vou iniciar na segunda, tá, gente? Dessa maneira, o meu tapete vai ficar. Meu tapete, a minha passadeira vai ficar retinho, tá bom? Sem precisar de acabamento. Mas se vocês quiserem fazer acabamento, também não tem problema nenhum.
Então, eu continuo aqui, ó, fazendo um ponto baixo em cada espaço desse aqui, em cada casa de base dessa, tá? Como eu vou trabalhar essa passadeira toda com sobras, então eu quero mesclar aqui as cores, quero misturar tudo, tá bom? Ui! Eu iniciei com esse fio aqui que tem uma quantidade maior para poder fazer uma base legal. Então, já tô na segunda carreira, agora eu vou mudar de cor, tá? Às vezes a gente vai fazer o fio todo e aquele pedaço vai dar para fazer aquela quantidade, entendeu? Mas assim eu vou mostrando para vocês, porque se eu for fazer com todo esse aqui, ó, aí não vai ficar. Eu, quer dizer, eu, né? Eu gosto de misturar. Então, o que que eu vou fazer? Vou cortar um pedaço assim, ó, de fio. Vou pegar uma cor aqui aleatória. Vou pegar esse branco aqui. O que que eu faço? Eu coloco ele aqui, ó. Coloco o fio aqui, os dois, ó, juntinhos assim, seguro. Venho aqui na próxima casa de base, pego o fio branco, ó, continuo segurando aqui e faço o meu ponto. Aqui em cima eu vou continuar com o fio branco e vou arrematando esses fios que ficaram aqui sobrando, tá? É assim que eu faço essas emendas. Fica mais bonito do que ficar fazendo nó, né? Às vezes eu faço também, mas eu acho que assim também fica legal. Acho que fica muito melhor, né, gente? Ó, fica mais bonito, eu acho. Então, aí continuo aqui trabalhando com o meu fio branco. Um ponto baixo em cada casa de base. É assim, gente, é bem simples, tá? Ah, e se você não é inscrito no canal, se inscreve, tá bom? Ajuda o canal a crescer. Me ajuda, gente. Curte esse vídeo, compartilha. Para ganhar relevância, para o canal voltar a crescer, né? Eu agora tô de volta de verdade. E preciso muito, muito de vocês. Então, também ativa o sininho para vocês receberem as notificações. Acompanhe a comunidade, tá? Na comunidade eu tô sempre, vou começar a colocar, estou colocando, né, recado, essas coisas. Tô preparando uma live, tá bom? Então fica ligado. Acompanha na comunidade. Ativa o sininho para vocês receberem as notificações. Qualquer dúvida, comentários, tá? Eu estou atualizando todos os comentários, porque tem muito comentário para responder. Eu estou respondendo aos poucos, tá? Mas vou responder a todos. Então é isso, Flores, ó. Quando eu tiver no final dessa carreira aqui, eu retorno e a gente vai fazendo juntas, tá bom? Vamos lá. Então, Flores, olha. Eu tô chegando aqui no final da carreira, o fio tá acabando, tá vendo? Então, eu vou mudar a cor novamente. Por quê? Essa quantidade eu não vou continuar, não vou conseguir finalizar a carreira nem iniciar outra. Eu preciso colocar um fio aqui que eu consiga finalizar essa carreira e iniciar outra, que senão eu vou ter mais dificuldade, tá? Até rola você fazer, dar um nó e tal, blá, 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 mas fica feio e não, eu acho que não é legal. Então, o que que eu fiz aqui, ó? O fio tá acabando, eu puxei aqui, ó, o fio. Isso aqui é uma outra maneira também que vocês podem fazer, tá? Vou colocar aqui esse outro fio que eu vou mudar a cor. Aqui mesmo, ó, eu já posso puxar só para aproveitar o branquinho. Mantenho aqui os fios e continuo fazendo os pontos e já arrematando esse aqui, ó. Vendo? Já vou arrematando eles. Esse aqui é meu penúltimo ponto. Lembrando que aqui é a correntinha que nós iniciamos.
Então, aqui a gente faz ponto, tá, gente? Ó, aqui é o nosso penúltimo ponto. Arremato aqui esse. E aqui, ó, tem as perninhas da nossa corrente, tá vendo aqui, gente? Nossa corrente de subida. Ó, aqui, ó. Tá vendo as perninhas? Aqui, se você tiver dificuldade de puxar com agulha 10, você pode vir com agulha de numeração menor. Puxa. Eu não tenho dificuldade não, mas só uma dica, tá? Ó, e vai fazer aqui o último ponto dessa carreira. Tá vendo? Se não fica reto assim, ó, principalmente no início, é porque você não fez o ponto aqui, o último ponto da carreira, tá? Que é em cima dessa, que é essa correntinha que a gente fez para poder subir, para iniciar, tá? Então, tem que fazer esse último ponto aqui, tá certo? Então, fiz aqui o último ponto, vou fazer uma corrente, vou virar. Sempre pulando a primeira casa de base e vindo na segunda. Engraçado, o telefone, ele muda a cor do fio, né? Esse fio, ele é quase abóbora. Não, tá abóbora. Tá um chiclete, tá um. Uma coisinha diferente. Então, assim eu continuo fazendo aqui um ponto baixo em cada casa de base e vai ficando tudo bem colorido, bonito. Você aproveita, reaproveita, você aproveita as sobras, às vezes a gente não sabe o que fazer. O cliente gosta de tapete com várias cores, tá? Fica lindo o trabalho, fica muito bonito. Você não joga o fio fora e faz um trabalho legal. Entendeu? Agora coloca aí nos comentários se vocês querem que eu traga um tapete com sobras redondo, que eu também posso fazer aqui para vocês, porque eu tenho muitas sobras, gente. Já fiz alguns tapetes, alguns cestos, umas coisas assim, mas ainda tem sobra e eu não quero jogar fora. Eu dei também, eu já dei também muita coisa. Que a gente tem mania de ficar, de pegar o que sobra e deixa lá no canto, esquece, pronto, né? Só que a gente tem que aproveitar essas sobras também. Então, flores, ó, eu vou continuar fazendo aqui essa carreira. Quando chegar aqui no final, eu volto pra gente continuar. Eu vou fazendo aqui, vocês vão fazendo aí com calma. Pausa o vídeo, volta, assiste novamente. Vai ficar lindo a passadeira, gente. Vamos lá. Então, olha como tá ficando bonito, gente. Tá ficando lindo, né? Então, aqui eu tenho meu penúltimo ponto. Tá vendo aqui, gente? Lógico que a gente tem que fazer ponto aqui, né? Aqui, ó, a correntinha que nós subimos. Então, eu vou entrar aqui, ó, pegando as duas perninhas. Olha, o fio tá terminando, tá vendo? Tá acabando. Vou fazer uma corrente de subida, viro. Pulo sempre a primeira, inicio na segunda. Meu ponto, ó, meu fio tá terminando, tá vendo? Então, eu venho aqui, puxo. Ó, vai ficar muito curto, então eu já vou iniciar aqui, vou continuar aqui com outro fio. Vou pegar esse aqui azul, que é menor. Mesmo jeito, ó. Seguro, venho aqui no próximo ponto.
Puxo o fio. Mantendo esse aqui para arrematar. Eu continuo fazendo aqui um ponto baixo em cada casa de base. Olha, quando eu desligo aqui o celular, essa serra tá desligada, gente, por incrível que pareça. Quando eu aperto play, essa serra continua. Começa, ó. Parece implicância, né? Mas não é. Então, eu vou continuar aqui. E vocês continuem aí. Vamos lá. Então, flores, olha, aqui, ó, acabou meu fio, tá? Então, o que que eu fiz? Eu sei que não vai dar aqui para fazer um ponto, ó. O fio tá curto. Então, eu vou puxar aqui. Quero fazer mais um pontinho azul. Vou pegar um outro fio, deixa eu ver. Deixa eu ver qual eu pego aqui. Vou pegar esse rosa. Não sei se vai ficar legal. Vou pegar o rosa. Pegar o rosa. Dá sempre uma puxadinha aqui no fio de baixo, gente. No fio que vocês estão, finalizando. Pra ele não ficar assim, ó. É largo, tá? Só também uma puxadinha. Não precisa exagerar, não. Fecha aqui, ó. Aí dou essa puxadinha pra ele pro lugar dele, ó. Nossa, meio que me embolei, né? Venho aqui e continuo fazendo ponto. Então, nem todos os fios são do mesmo tamanho, né, gente? Principalmente por ser sobra. Então, cada um vai ficar de um tamanho diferente. Você pode aproveitar qualquer tamanho de fio, tá? Aí, ó. Tá ficando assim. Gente, o mosquito me picando. Olha. Coisa chata. Mosquito chato. Então, flores, ó. Eu vou fazendo assim, desse mesmo jeito até o final da carreira. O que que eu vou fazer agora? Eu agora vou fazer o total de. Vou botar aí umas 80 carreiras, tá? Nesse mesmo esquema. Quando chegar no 80, eu volto pra gente ver o tamanho que tá. Pra gente ver se é o ideal. Tá bom? Então, qualquer dúvida, volta o vídeo. Pausa, assiste com calma, volta, assiste novamente, tá bom? Essa é a sequência. Então, eu vou fazer aqui 80 carreiras, para vocês vai ser super rápido, né? Assim, assistindo no vídeo, né? Então, eu vou fazer aqui as 80 carreiras e quando eu retornar, eu já vou vir pra gente ver o tamanho que tá, como é que tá ficando, tá bom? Então, eu vou fazendo aqui, vocês vão fazendo aí com calma e eu já retorno. Flores, ó, tá ficando assim. Eu fiz aqui 80 carreiras. Essas sobras aí eu vou cortar, lógico, né? Ó. O que vocês acham? Tá bonitinho? Tá vendo que tem fios menores? Ó, eu aproveito todos os tamanhos, tá vendo? Todos os tamanhos. Lógico que eu vou tentando, né, gente, combinar as cores assim, as cores que eu tenho. Então, esse aqui, deixa eu ver a medida. Deixa eu ver a medida que tá com 80 carreiras, tá, flores? 80 carreiras. Olha, 1 metro. 1 metro que tem aqui. Eu quero fazer mais. Tá pequeno, né? 1 metro pra uma passadeira tá pequeno, claro. Eu quero uma mais comprida.
Eu vou fazer então mais 8, 9, 10, mais 30 carreiras, tá? Vou fazer mais 30 carreiras. E aí fica o total de 110 carreiras. Aí a gente vê o tamanho que tá ficando. Deixa eu pegar ele de novo, peraí. Então, flores, tá ficando bonito, né? Olha como fica lindo, gente. Então, aqui, ó, nessa carreira de número 80, eu já tá acabando o meu fio, tá vendo? Então, eu vou fazer aquele mesmo esquema. Se eu fizer, não, até dá pra fazer um pontinho mais aqui, ó. É que esse aqui é preto, mas é do mesmo jeito a gente faz, tá, gente? Ó, aqui é o meu penúltimo ponto. Aqui é o meu último ponto. Lógico, tá no preto, não vai dar pra vocês verem direito, mas é do mesmo jeitinho, tá? Então, agora eu vou fazer mais 30 carreiras do mesmo jeito. Então, vai dar o total de 110 carreiras. Quando eu fizer essas 30 carreiras, eu volto e a gente pra mostrar como que tá, se é o suficiente, tá bom? Vai fazendo aí, eu vou fazendo aqui. Já volto. Assiste o vídeo todo que eu vou dar dicas no final, tá bom? Não perca as dicas. Flores, então, terminei aqui, ó. Eu vou arrematar esses fios, tá? Todos eles. Vou arrematar todos eles. Vou cortar essas sobras aqui e volto pra gente ver como ficou. Flores. Olha como ficou essa passadeira. Fiz as 110 carreiras. Se você quiser uma passadeira maior, só é fazer mais carreiras, tá? É, vou medir agora para vocês a largura. Para mim, tá, gente? Tá num tamanho bom. Se você quiser fazer maior, só é fazer mais carreiras. Se quiser mais estreita, é diminuir a quantidade, diminui aí 5 correntes, tá? Que fica também num tamanho bom. Vamos medir? Peraí. Ó. Deixa eu medir aqui a largura. 47 centímetros de largura e o comprimento com 110 carreiras ficou com 1,30 m, 1,33 m, tá? De comprimento. Pra mim tá um tamanho bom. Se vocês quiserem fazer maior, só é continuar fazendo carreiras, tá? Essa é a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Qualquer dúvida, comentários. É, adorei, amei o resultado. Eu amo esses trabalhos com sobras assim. E espero que vocês aproveitem aí bastante as sobras que vocês têm em casa. Beijos no coração de cada um de vocês. E logo, logo eu tô de volta. Flores, por favor, curte, compartilhe o vídeo para ajudar o canal a voltar a ter relevância, né, para as pessoas conhecerem o meu trabalho e também para mais pessoas assistirem os vídeos, tá bom? Beijos no coração de cada um de vocês. Logo, logo eu tô de volta. Ah, eu vou deixar aqui no final do vídeo, os tapetes que eu fiz com sobra, tá bom? Um beijo. Tchau.